Flamengo e Cruzeiro se enfrentam neste sábado pela oitava rodada do Campeonato Brasileiro. O jogo está marcado para o Maracanã, a partir das seis e meia da tarde no horário de Brasília, com transmissão exclusiva do Premier no Pay Per View. Os dois times entram em campo empatados na tabela, cada um com 12 pontos, com o Cruzeiro aparecendo na frente apenas por ter um saldo de gols melhor. O time do Flamengo vem de um empate contra o Nublense pela Copa Libertadores, em um jogo que ficou longe de agradar a torcida. E ainda colocou certo risco na briga por classificação para a fase mata-mata do torneio continental. O desempenho do time é abaixo do esperado e o técnico Jorge Sampaoli já começa a ouvir algumas críticas. Dois desfalques estão confirmados para este jogo: Mateuzinho e Everton Ribeiro, que estão entregues ao departamento médico. Bruno Henrique, que ficou de fora dos dois últimos jogos, deve ficar à disposição, enquanto a Rascaeta voltou a sentir dores e deve ficar de fora do jogo, podendo até ser poupado. Pensando no duelo contra o Fluminense pela Copa do Brasil no meio de semana. A provável escalação do Flamengo tem Santos, Wesley, Fabrício Bruno, Davi Luiz ou Léo Pereira e Ayrton Lucas, Pulgar, Thiago Maia, Vitor Hugo e Gerson, Gabigol e Pedro. Já o Cruzeiro vem de derrota contra o Cuiabá na última rodada do Brasileiro, um jogo realizado na segunda-feira, e busca a recuperação. Ramiro sofreu uma grave lesão no joelho no treino da quinta-feira, teve ruptura de ligamento no joelho e vai ter que passar por cirurgia, ficando de fora do restante da temporada. Por outro lado, Matheus Vital trabalhou normalmente e deve estar à disposição para o jogo. A provável escalação do Cruzeiro tem Rafael Cabral, William, Lucas Oliveira, Luciano Castan e Marlon, Felipe Machado, Neto Moura e Wallison ou Matheus Vital, Wesley, Bruno Rodrigues e Gilberto. Não perca tempo e se inscreva no canal do All Sports. De segunda a sexta, a partir do meio-dia, tem o de primeira com Bruno Andrade, Marcela Zan, PVC e convidados trazendo tudo dos bastidores do futebol. Depois, às seis da tarde, você fica com o fim de papo com todas as informações do dia. Então não perde tempo, se inscreve no canal do All Sports, já curte esse vídeo e deixa aqui embaixo o seu palpite para esse jogo. Quem vence? Flamengo Cruzeiro! Wow.